Pai, acho que essa é a minha festa favorita. Ah, é, filho? Por quê? Acho muito legal. Eu, senhora, mamãe, acampamos todos juntos aqui. E ainda por cima, um monte de uvas com a gente. Ah, realmente isso é muito legal. Mas você se lembra por que a gente faz isso? Ah, essa é fácil. Depois que Deus libertou nosso povo do Egito, eles ficaram morando um tempão em cabanas. Olha só, muito bem. Vejo que você aprendeu todas as histórias. É isso mesmo, filho. Parabéns. Ei, mas eu também sei sobre a festa. Ah, é? E o que você pode nos lembrar sobre essa festa? Eu sei que além de nos lembrar de quando o céu estava no deserto, nós aprendemos também sobre a colheita das uvas e o perdão que recebemos de Deus no dia da expiação. Nossa, como nossos filhos são inteligentes. Que orgulho deles. Eu também estou muito orgulhosa de vocês. Mas a cabana e a mesa já estão prontas e agora é hora de chamarmos nossos amigos e adorarmos ao Senhor. Vamos? A Páscoa lembra o momento quando o anjo de Deus passou pelo Egito para destruir os primogênitos e ele deixou, passou por alto, saltou, pulou as casas onde havia o sangue. Mas a Páscoa, ela também lembra a morte de Jesus. Depois vem os pães asmos, a saída correndo do Egito, o deserto, mas também o sepultamento de Jesus, um dia muito triste. Depois as primícias, a colheita dos primeiros frutos, Deus orientou o seu povo que os primeiros frutos deveriam ser trazidos para o Senhor. Mas as primícias representam também a ressurreição do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Logo em seguida veio Pentecostes. Pentecostes, uma festa representando o final da colheita de grãos. Mas no Novo Testamento ela representa a descida do Espírito Santo. O Senhor Jesus prometeu que falaria com o Pai e eles mandariam um outro consolador, e exatamente no dia de Pentecostes, eles estavam reunidos no mesmo lugar em Jerusalém, e o Espírito de Deus desceu sobre eles. Logo em seguida vem as trombetas. A festa das trombetas acontecia no primeiro dia do sétimo mês, um mês especial. 10 dias de preparação para o dia da expiação. As trombetas também representam a pregação da volta de Jesus. E o dia da expiação, o dia 10 do sétimo mês, era o dia mais aguardado, mais esperado. Havia uma motivação toda especial com relação ao dia 10 do sétimo mês, o dia da expiação, porque todos os casos eram decididos neste dia. O sumo sacerdote adentrava o lugar santíssimo do santuário, do tabernáculo e depois do santuário, e ali ele fazia expiação pelos pecados do ano todo, do povo todo. E quando ele saía do santuário, ele pronunciava uma bênção. O dia da expiação é uma representação muito clara do juízo de Deus. Juízo que está dividido entre fase investigativa, determinativa e executiva. Depois do dia da expiação, vem o dia dos tabernáculos. Quem não passasse pelo dia da expiação não fazia parte da festa dos tabernáculos. A festa dos tabernáculos era uma festa de lembrança, de comemoração. Lembrança de que Deus fez o seu povo passar por cabanas, tendas no deserto. Mas tem uma outra lembrança que pouca gente menciona. É que quando Deus mandou fazer um santuário, está escrito em Êxodo capítulo 25, verso 8, Deus disse a Moisés: e me farão um santuário para que eu habite no meio deles.
Esse habitar no original é tabernacular. Tabernacular significa estar com, ficar com, adorar com. Deus queria estar com o seu povo. Então foi construído no deserto, primeiro foi um tabernáculo e depois em Jerusalém um templo, e aí você conhece toda a história. Essa festa tem uma representação muito significativa, porque para o futuro ela representa o dia quando Deus vai tabernacular, isto é, quando Deus vai estar para sempre com o seu povo. Eu quero ler dois trechos da Bíblia, um do Antigo Testamento, porque nós estamos usando Levítico 23, e eu vou começar a leitura aqui no verso 33, e eu vou pular uns trechinhos e vou ler outros trechinhos. E depois nós vamos lá para o Novo Testamento e eu quero ler para vocês um trechinho do Novo Testamento. Disse o Senhor a Moisés, Levítico 23, 33, fala aos filhos de Israel, dizendo: aos 15 dias do mês sétimo será a festa dos tabernáculos ao Senhor por 7 dias. Aqui o texto diz que no primeiro dia deveria haver uma santa convocação, e por 7 dias consecutivos, verso 36, eles deveriam oferecer ofertas. São as festas do Senhor, diz o verso 37. O 38, além dos sábados do Senhor, isso eu vou falar sobre isso amanhã para você, e das vossas dádivas, e de todos os vossos votos, e das vossas ofertas, verso 39, porém, aos 15 dias do mês sétimo, quando tiverdes recolhido os produtos da terra, celebrareis a festa do Senhor. 40, no primeiro dia, a explicação, para tomar outros frutos. 41, celebrareis esta festa ao Senhor por 7 dias a cada ano. 42, 7 dias habitareis em tendas. E o verso 43, para que saibam as vossas gerações que eu fiz habitar os filhos de Israel em tendas quando os tirei da terra do Egito, eu sou o Senhor vosso Deus, amém? Muitas pessoas perguntam por que que há tantas coisas no Antigo Testamento. Há algumas pessoas, até que desavisadamente, elas jogam o Antigo Testamento fora. Mas é bom você saber, você que está se preparando para a eternidade, que o Novo Testamento, ele representa uma colcha de retalhos muito bem feita, de vários excertos, de vários tecidos do Antigo Testamento. Se nós não tivéssemos o Antigo Testamento, muitas das coisas do Novo Testamento, elas perderiam o seu brilho, o seu fundamento, a sua raiz, o seu raciocínio. Agora, por que todas estas festas? Por que que Deus mandou construir um tabernáculo no deserto? Porque Deus queria estar conosco, com o seu povo. Porque antes do pecado, Deus estava com o seu povo diariamente no jardim, a Bíblia diz isto. Mas depois do pecado, foi criada uma barreira entre o ser humano e Deus. A barreira não foi só entre o ser humano e Deus, a barreira foi entre os homens e os animais, entre os próprios homens. O primeiro casal já teve uma grande desavença. Deus não queria apenas estar conosco lá no Antigo Testamento. O Senhor Jesus veio habitar entre nós. Um tabernáculo para Deus se reunir com o seu povo é muito pouco. Deus se fez homem, habitou entre nós, e a Bíblia diz, cheio de graça e de verdade, e nós vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai. Tenha uma olhada o que está escrito em Apocalipse 21, por favor. E vocês vão perceber, quando eu digo que é uma colcha de retalhos, muito bem tecida pelo Deus da eternidade,
vocês vão descobrir que há palavras que estão lá no Antigo Testamento e que estão conectadas com as mesmas palavras no Novo Testamento. Eu disse que a festa dos tabernáculos, ela representa o dia quando Deus se reunirá com o seu povo para todo sempre, para nunca mais nos separarmos. João diz assim, 21, do capítulo 21 de Apocalipse: vi novo céu e nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra passaram e o mar já não existe. Vi também a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu, da parte de Deus, ataviada como uma noiva, engalanada, adornada para o seu marido, seu esposo. Então ouvi grande voz vinda do trono dizendo: eis o tabernáculo de Deus com os homens. Amém? Deus habitará com eles. Eles serão o povo de Deus, e Deus mesmo estará com eles, e lhes enxugará dos olhos toda lágrima, e a morte já não existirá, já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. E aquele que está sentado no trono disse: eis que faço novas todas as coisas. E acrescentou: escreve, porque estas palavras são fiéis e verdadeiras. Aleluia. Vocês leram aí ou ouviram aqui a palavra tabernáculo? Eis o tabernáculo de Deus com os homens. Tabernáculo é a reunião, é o encontro, é o ficar com, é o passar tempo com. Deus vai tabernacular conosco para todo sempre. Certamente o universo passará por uma reforma. Quando Jesus disse assim: na casa do Pai há muitas moradas, mas eu vou preparar-vos lugar. Nós imaginamos, pela fé, que o centro do universo está onde está o paraíso de Deus. Mas se a Bíblia diz que a nova terra terá a capital do universo, que é a nova Jerusalém, e será aqui, Deus terá que fazer um novo milagre para poder transferir o centro do universo para cá. E eu estou falando isso porque eu quero que você se sinta muitíssimo importante. Eu não posso dizer que você é mais importante do que um anjo, mas eu tenho vontade de dizer. Sabe por quê? Porque Deus não morreu por um anjo. Deus morreu por você. Deus morreu por mim. E um dia desses, você e eu, nós vamos estar na grande festa com Jesus, porque o Senhor Jesus prometeu tabernacular conosco, isto é, viver conosco. Desejo do fundo do meu coração que Deus dê a todos nós, e a você que nos acompanha, a bênção de, naquele dia, nós estarmos dentro do tabernáculo de Deus. Deus seja louvado.
1 Coríntios, capítulo 11, e os versos a partir do 23, que nos diz: O Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão, depois de dar graças, ele o partiu e disse: Isto é meu corpo, partido por vocês. Façam isso para se lembrarem de mim. Este cálice é meu sangue, minha nova aliança com vocês. Toda vez que beberem deste cálice, lembrem-se de mim. O que vocês precisam entender é que toda vez que comem esse pão e bebem desse cálice, estão revivendo em palavras e ações a morte do Senhor. Repetirão esse ato até que o Senhor retorne. Vamos todos nos ajoelhar para falarmos com Deus. Querido Deus, nossa fortaleza, te agradecemos pelo privilégio de estar aqui neste momento para celebrar a libertação da escravidão do pecado. Te agradecemos, ó Deus, por podermos fazer alguma coisa para agradecer-te pelo sacrifício que fizeste em nosso favor. E agora, ó Pai, ao partirmos o pão, o símbolo do alimento, da sustentação para a nossa vida, para o nosso corpo e nossa espiritualidade, que possamos fazê-lo lembrando-nos de que Tu és, foi e sempre serás a nossa força, a nossa resistência, que em Ti depositemos todas as nossas angústias e com os nossos corações limpos possamos participar dessa cerimônia neste momento, em nome de Jesus. Senhor, ainda na Sua presença, somos muito gratos a Ti, Senhor, porque na Sua imensa misericórdia nos aceitaste assim como somos. Viemos até aqui indignos da Tua presença, mas ansiosos pelo Teu perdão. Durante uma semana, Senhor, nos aproximamos, nos aventuramos, ousamos pedir a Ti algumas coisas, fomos atendidos, ouvidos, e agora estamos prontos para renovar a nossa aliança contigo. Senhor, imploramos nesse instante uma bênção especial sobre estes símbolos dos quais iremos desfrutar. Senhor, que este seja um gesto, uma ação na prática da decisão que está completando totalmente o nosso coração nesse instante. Nós estamos plenamente convictos, temos certeza, temos esperança da Tua breve volta. E por isso estamos aqui, para novamente dizer a Ti, Senhor, nós somos Teus, completamente. Senhor, é isso que nós Te pedimos, mas muito mais agradecemos, por amor e em nome de Jesus. Amém. Thank you.
Todos vocês já receberam os emblemas? Esse é um momento muito significativo. Parece que o céu baixa à terra. Que Deus nos abençoe a todos ao participarmos dos emblemas do corpo de Cristo e do sangue de Cristo. Quando Jesus instituiu a Santa Ceia, a ceia, logo depois de comer a Páscoa com os discípulos, ele disse assim: eu não vou mais beber do fruto da videira até aquele dia, quando eu vou beber junto com vocês, no reino do meu Pai. E nós estamos esperando esse dia. E esse dia chegará muito em breve. Para essa última oração, nós vamos fazer mais uma vez a bênção sacerdotal, em hebraico chamada Birkat Kohanim. Mas hoje vamos fazer a moda como é feita pelos filhos de Israel até hoje. E ela é feita com a cabeça coberta, com os pés descalços, como um sinal que quem abençoa é Deus e não o homem. Ela vai deixar destacado aqui as borlas azuis, esses nós aqui que representam os 10 mandamentos, como um lembrete de que quando Deus nos abençoa, existe o nosso dever, existe a nossa responsabilidade de nos mantermos obedientes a Ele. Então, pastor Henrique. Yevarecha Adonai Veishmerecha Yaeh Adonai Panav Eleha Vihuneka Issa Adonai Panav Eleha Veyasem Lecha Shalom. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti levante o rosto e te dê a paz. Amém.